Ai, Daniel. Tá no trato. 2h16. Vamos ver. Tá no trato pra amanhã. Vamos ver que o Papai do Céu vai abençoar. Em nome de Jesus. Vamos cantar bem amanhã. O bicho tá doido. Vou botar uma camisa preta nele. Ele não quer parar, rapaz. Vou travar ele com a camisa preta. É quando dizeu? 2h e pouco da tarde.